Rapaziada, beleza? Tô aqui com ele, o Brabo, o Triciclo. O projeto aqui ainda tá em andamento. Mas olha aí como é que ficou a aparência dele aqui, ó. Muito top mesmo. A gente adicionou esses pneus de Jeep. São pneus bem maiores do que usava nele. Pra quem não sabe, a gente quando fez ele usava pneu Aro 13 de Gol. Vou estar deixando aqui na tela em algum canto uma foto dele. E vou estar deixando cards aqui para vocês acompanhar os vídeos desse projeto aqui, beleza? É um projeto que teve uma galera aí que gostou. Gostou muito, na verdade. E eu tinha parado de gravar, mas eu vou voltar a gravar com ele, galera. Eu tava... Acabei encostando ele aqui e não fiquei gravando nele. Mas ele tava trabalhando sim, tava trabalhando até esses dias. Inclusive, tava muito sujo. Eu joguei uma aguinha nele aqui para tirar alguma da sujeira, mas ainda tá muito sujo. Quem não sabe, a gente botou um ventilador de Gol G4. Tem um vídeo aí explicando sobre isso. A gente aciona o ventilador aqui nessa chave. Essa chave ela tem um fio embutido aqui que a gente embutiu. E esse fio ele sai aqui, ó. Aqui. Nesse fio a gente liga uma bateria de 60 amperes, uma bateria de carro pequeno. Beleza? A gente liga aqui nesse fio aqui. E a bateria fica aqui, mas a gente tá usando até uma bateria maior. A gente tá usando uma bateria de 150, eu acho, nem me lembro. Mas uma de 60 amperes foi feita pra quê? Essa base aqui a gente fez pra uma de 60 amperes. A gente vai usar uma de 60 amperes, que é um pouco mais leve. Mas a gente tava usando uma de 100, beleza? 150. A gente adicionou um reboque. Eu não falei sobre isso nos vídeos. A gente adicionou um reboque nele. Ele agora ele puxa a carrocinha. E puxa tranquilo, viu, galera? Eu tava puxando carregado com areia de brita, todo jeito. O pai tava fazendo uma obra e ele que tava puxando todo o serviço. Pra quem não sabe, isso aqui, deixar no ângulo aqui, é a da campinadeira. A gente monta a campinadeira, a gente vem com a campinadeira, encaixa. Tem um vídeo dela, da montagem dela. A gente vem, encaixa a campinadeira aqui com dois pinos, pronto, tá encaixado. Aí aqui tem uma alavanca que liga perto do pedal ali, ó. Ela não tem pedal de freio, porque o freio dela é só na dianteira. Aí ali fica o pedal onde a gente levanta a capinadeira, beleza? Mais pra frente eu vou gravar outro vídeo dele limpando o mato com esses pneus aqui. A gente ainda não gravou, é uma novidade aqui, pneu de Jeep. E a galera diz que ele não tem força, né? Acha que ele não tem força, na verdade. Algumas pessoas que não viram de perto, provavelmente você que tá entrando no canal, vê... Esse exagero todo puxado no motor do Mato Dei 125, não tem força. Mas é aí que tá, galera, o segredo tá aqui, ó. O segredo tá aqui, é uma redução. Andamento original do 125, não dela, mas do 125. E uma redução aqui, ó. Tá ligado a um eixo com dois mancais. E esses dois mancais ligam a redução ali, ó. E ali é que tá a força do triciclo. Aqui é uma coroa de XL, Honda XL, beleza? Muito grande ela. Vocês têm uma noção, ó. É grande, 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 grande mesmo, de verdade. Então o que dá força nele é isso aqui. Ele fica lento, óbvio, mas chega com força, beleza? Então o segredo do triciclo tá aí, galera. Projetinho muito top que a gente vem trabalhando há muito tempo e vamos aperfeiçoar. Não vai ser um dos últimos vídeos dele, a gente ainda vai adicionar algumas coisas, vamos trocar esse banco, ver se recupera ele, que já foi cortado, galera. Era o banco original da moto e já foi cortado. Ah, outra coisa. Isso aqui, galera, já comentou demais. Pedro, por que vocês usam um cano? Então, galera, eu vou explicar. Por que a gente usa um cano? O tanque dela, o original, estava ruim, enferrujado, arrombado. E aí, pra gente trocar, passar por um tanque, a gente ia pagar a média aí de uns 300 reais, acredito eu, de 300 a 400 reais pra um tanque bom. Isso dando dela, né? Eu acho essa média aí. Meu pai foi se informar, se eu não me engano, foi essa média. Então, meu pai fez com cano de PVC. Cano mesmo de encanação de casa. Não deu pra me mostrar como foi que ele fez. Mas ele fez com cano. Usou braçadeira aqui, ó. Pegando no quadro aqui por debaixo aqui. Duas braçadeiras. E tá fixo, ó. Balança pra nada, ó. Aí aqui tem uma tampa. Aqui a tampinha. Onde a gente bota a gasolina, beleza? Fechou aqui, tem uma veda rosca. Depois que fecha aqui, tá vedado legal. Fechou aqui, pronto. Aí tem uma torneirinha aqui. O problema da gente foi só essa torneira. A gente botou Durapox no início. Aí a Durapox não aguentou. Aí a gente botou uma... Na verdade, pai botou uma... Quem tá trabalhando no projeto é pai.
Ele botou uma espécie de cola que ela é tipo um silicone, é tipo um silicone essa cola. E deu certo, vedou legal, a torneira não vaza mais. Aí tá aqui, ó. Silicone. Ficou essa coisinha feia, mas a gente resolve isso aí mais pra frente, quando for pintar ele. Aí tá aqui a mangueira. Filtrozinho, é importante a gente não usar a filtro, acabar tendo problema com o carburador. Vocês podem ver sujeira, que ele pega muita areia, triste com muita areia. Tá sujo, galera, muito sujo. Eu joguei só uma aguinha pra diminuir aqui a situação. Aí tá aqui o carburador, a gente botou um carburador zero nesse projeto. E botou um filtro de competição, pra ele trabalhar melhor, né, com um desempenho melhor. Acredito que dá um desempenho bom. Isso serve até pra você que tem moto carburada. Filtro de competição muito bom, viu? Recomendo pra você aí. Então tá aí, galera, o projeto. Agora vamos dar um rolezinho nele aqui. Vou deixar a câmera no ângulo aqui pra vocês pegar externo e uma no capacete, beleza? Valeu, show! We'll be right back.